O trágico acidente foi registrado por volta das 16 horas deste domingo, na MT-170, a aproximadamente 33 quilômetros de Juína. Uma caminhonete Toyota Hilux, que rebocava uma lancha, capotou após o condutor Ronaldo Casarim perder o controle do veículo, que acabou saindo fora da pista e indo parar em uma ribanceira. No momento do acidente, a caminhonete transportava 7 pessoas, sendo 3 mulheres e 4 homens. Infelizmente, um homem identificado como Denis Apolinário perdeu a vida no local. Informações dão conta de que ele estava em cima da lancha no momento do acidente e foi arremessado no chão. As demais vítimas sofreram ferimentos graves e foram socorridas pelas equipes do SAMU, que enviaram 2 ambulâncias para o local, inclusive uma de suporte avançado. As vítimas foram encaminhadas para a UPA de Juína. Segundo informações, as pessoas envolvidas no acidente estavam retornando da ponte do rio Juruena, onde passaram o domingo em uma ilha. Infelizmente, o retorno foi marcado por essa tragédia. A polícia militar foi acionada e imediatamente isolou a rodovia. O corpo de bombeiros também foi chamado devido a relatos de uma pessoa presa nas ferragens. O soldado Jetro conversou com a nossa reportagem. Essa ocorrência, a gente foi chamado via 193 pela equipe do SAMU e de imediato nós já deslocamos até o local. A informação que a gente tem até então, que são 7 vítimas, 2 já foi levado por populares com escoriação, 2 deslocou na unidade avançada do SAMU e 2 na unidade básica, e uma o doutor constatou o óbito da mesma aqui no local. Está sendo atendida uma pessoa, uma vítima ali que não está muito bem. Positivo, o doutor está fazendo todos os procedimentos de reanimação da vítima ali na unidade avançada, possivelmente logo que dá o ok, será deslocado para o hospital para o pronto atendimento mais rápido e mais próximo possível. Teve alguma informação de como aconteceu esse acidente, Jeto? Até o momento não. Possivelmente a caminhonete e vinha puxando uma lancha aqui, perdeu o controle na curva aqui, veio a sair fora da pista e caiu na ribanceira. São vítimas do sexo masculino e feminino, soldado? São de ambos os sexos, masculino e feminino, mas são 7 vítimas. Tem alguma vítima dentro da caminhonete ainda? Negativo, a gente já fez todo o procedimento na caminhonete, cortamos a bateria, inclusive a caminhonete está próximo a ser incendiada devidamente o aquecimento, já está tudo ok. No momento do capotamento, uma das vítimas que veio a óbito, ela foi arremessada? A gente já chegou no local, já tinha acontecido o fato, o acidente, e nós não temos essa informação precisa para passar. Mas possivelmente algumas pode ser e pode não ser. Não temos essa informação precisa. Soldado, aqui a gente percebeu que contou com o apoio de muitos populares. Foi fundamental essa ajuda da polícia, do SAMU e de populares nessa tragédia. Possivelmente, além de toda a segurança pública do estado do Mato Grosso, tanto a equipe do SAMU, tanto os populares aqui, foi de suma importância para esse atendimento e para a sobrevida de algumas vítimas até o presente momento no local aqui. Houve muita comoção por parte da população, familiares e amigos das vítimas, que se deslocaram para a frente da UPA em apoio e solidariedade às vítimas. Após constantes tentativas de reanimações por parte do médico plantonista, o condutor Ronaldo Casarim não resistiu e veio a óbito, totalizando 2 vítimas fatais no acidente. As demais pessoas estão fora de risco e seguem internadas na UPA 24 horas. A Politec esteve no local juntamente com a Polícia Civil, que irá investigar as causas do acidente.